Bana o zuba da ramanje manje ba. Duya duya ba sa jeta ji chinye sama. Ma skateboard treta to ti skateboard modification. So why any board ra kwa nuna. Aba na biza ma firi pa iri. Ala tsa gare ni gari sa pa iri. Kanuan. Ya. Sa ba mesa ma ma firi ele. Eh ni ngira kwa nsonga ra simba ku pura ji. Pura iri ra tabisa iri. Sa ni te zuru ti ne ti ma chinja ti ma kadira cha sei. Zera ni febish. Eh. Isso do jeito do avan na sua anta o quando era para street boze sim namba da coisa agora na mas cada um masquei por dizer o no ano assim então go uchita uchi keep up this mas não tudo qual sou o rama que tu sabes que o avan foi afinal não foi será que já se ouviu depois será que tamo mas não drugs e stuff instead of o que eu acho que eu tenho isso isso não é cada masquei por dizer então meu avan o que lá se go o ano aí tá isso não jogando com o papai Instagram não para para Tamuka Chandipa ou Facebook foot Tamuka Chandipa ou phone number and não jogamos antes a phone but Facebook you do it right Tamuka Chandipa yeah and but não jogando isso aí o homem a uma post modification yeah quando pensa com o nome mamãe works com o foot para Instagram para Facebook. Para meta bom. Yeah, bom. Okay, sure.